Eu não sei vocês, mas eu nunca vi um casal tão compatível como eles. Por isso, tenho certeza que ninguém aqui duvida que vocês foram feitos um para o outro. E por isso estamos aqui hoje, para celebrarmos o encontro e o amor de vocês, que de tão grande e verdadeiro consegue transbordar e se fazer presente entre todos nós. Mais me perguntam, desde que eu cheguei aqui, é, você está nervoso? E até uma hora atrás eu dizia, não, estou tranquilo. É, a verdade é que ficar com você é tão simples e gostoso. A verdade é que eu não vejo a hora de passar o resto da minha vida com você. E vou fazer tudo o que eu puder, todo dia, para fazer você feliz. Tchau! Noivinho querido, meu coração por te bate. Tô brincando, é sério. Prometo sempre estar ao seu lado e sempre estar aberto pra ouvir e pra falar também. Inclusive à noite, quando você tá com muito sono e todas as ideias me vêm na cabeça. Não vejo a hora de continuar a nossa história que só está começando. The songs will play forever till the end of
Fico muito honrado de ter sido chamado para falar. Vocês são um casal incrível. Um exemplo de parceria, de amor, de felicidade. Vocês foram feitos um pro outro. Tudo que eu desejo para vocês é muito amor, muita felicidade, uma vida muito longa juntos, uma família enorme, que eu sei que vocês querem. Né, Loli? Eu amo vocês. Vocês são incríveis. Nunca mudem. Espero poder passar o resto da vida junto com vocês.